Guiei você, a luz do meu viver, amor.
disposição este sacramento. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, amor do Pai, e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus, que vos reuniu no amor de Cristo. E agora nós vamos acolher a palavra de Deus, que vai nortear a vida de vocês dois, né? E a vida de cada um de nós. O Senhor esteja convosco. Ele está em meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Não lestes que o Criador no começo os fez homem e mulher e disse: por isso o homem deixará pai e mãe e se unirá à sua mulher, e serão os dois uma só carne. Assim, já não são dois, mas uma só carne. Portanto, o que Deus uniu, o homem não separe. Todos nós que estamos aqui, Múcio e Priscila, nós estamos aqui porque nós queremos ver vocês, né? Quem veio de longe, quem veio de perto, os pais estão aqui, os padrinhos todos estão aqui felizes, e todos durante esse tempo de preparação, todos correm para lá, correm para cá, para que esta celebração saísse da melhor maneira possível. Deus os criou, homem e mulher, e cada um vai deixar a sua casa para formar uma só carne. Foi Deus seu plano e seu projeto de amor. E onde você ainda me dizia, né, moça? Eu sou muito feliz. Porque vocês não estão sozinhos nesta empreitada. De maneira alguma, os pais estão aí, os padrinhos, os convidados, mas aquilo que Jesus falou, cada um vai deixar o pai e a mãe e vão se unir. Moça, aquilo que você imagina mais de valoroso, que é, pois é a mesma coisa, seus pais estão entregando para ela aquilo que eles têm de mais precioso. Com todo o meu carinho, de pai, de pastor, de padre dessa comunidade, que eu os conheço, né? Conheço o coração de cada um, a alma de cada um, mas tenha confiança em Deus. Tem a força de Deus na vida de vocês. Isso que é importante, e é isso que nós queremos externar para vocês. E é isso que o Pai está pedindo. Amém. Aqui viestes, Mussi e Priscila, para que na presença do sacerdote e da comunidade cristã, vosso amor seja marcado pelo Cristo com sinal sagrado. O Cristo abençoou o vosso amor, já vos sendo consagrado pelo batismo, vai enriquecer-vos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro e a todos os vossos deveres. Por isso eu vos pergunto perante a Igreja. Mussi e Priscila, viestes aqui para unir-vos em matrimônio. É de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Vou mais alto um pouquinho. Amei, Pai. Abraçando o matrimônio, ides prometer amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que o prometeis? Sim. Vocês estão dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei do Cristo e da Igreja? Sim. Muito bem. Diante desse diálogo, que foi possível todos escutarem, nós vamos àquilo que é fundamental no sacramento, que é o consentimento, né? Sem consentimento não tem casamento. Ok? Então eu peço que você coloque aqui o seu buquê,
Eu, Múcio, te recebo, Priscila, por minha mulher, e te prometo ser fiel na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, amando-te, respeitando-te todos os dias de minha vida. Eu, Priscila, te recebo, Múcio, por meu marido, e te prometo ser fiel na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, amando-te e respeitando-te todos os dias de minha vida. Todos nós escutamos, e agora eu vou ratificar esta união de vocês, com muita alegria, com muita esperança também, não é? Então vocês viram, a vida tem tudo isso aí, ó. Tem alegria, tem tristeza, tem saúde, tem doença, mas quando tem amor, a gente atravessa tudo isso, né? E amor é igual planta, você tem que cuidar, né? Você sabe disso melhor que eu, né? Se você não cuidar da semente que você joga na terra, ela não germina. Mesma coisa, o amor que se sente, né? Então eu vou agora ratificar. Deus confirme este compromisso que manifestaste perante a igreja e derrame sobre vós as suas bênçãos. O que Deus uniu, o homem não separe. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Agora a bênção das alianças. Mãe abençoada, Virgem Imaculada, em nome do Pai, do Filho, do
o Espírito Santo. Amém. Priscila, minha esposa, recebe esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Você, meu esposo, recebe esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Agora nós podemos dar uma salva de palmas. Participando, não assistindo, participando, os pais, os padrinhos, os convidados, estenda sua mão direita sobre os dois que estão aqui e você reza no coração a oração que eu faço nesse momento. Pai Santo, Criador do Universo, vós fizestes o homem e a mulher a vossa imagem, e quisestes cobrir de bênçãos a sua união. Nós vos pedimos por esta vossa filha, que hoje se une a seu marido, Múcio, pelo sacramento do matrimônio. Desça sobre ela a vossa bênção e sobre aquele que ela recebe como companheiro. Que eles encontrem a felicidade, doando-se um ao outro, adornem de filhos o seu lar e enriqueçam a igreja e sirvam a todos de exemplo. Na alegria vos louve e na tristeza vos procure. Sintam em seus trabalhos vossa assistência e nas aflições vosso consolo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora, Mãe das Famílias, rogai por nós. Nossa Senhora, Mãe das Famílias, rogai por nós. Que Deus, vosso Pai, vos conserve no vosso amor, para que a paz de Cristo habite em vós e permaneça para sempre na vossa casa. Que Deus vos dê a bênção dos filhos, o apoio dos amigos e a paz com todos os homens. Sede no mundo um sinal do amor de Deus. Abri vossa porta aos pobres e infelizes, que um dia vos receberão agradecidos na casa do Pai. Amém. E antes da bênção final, eu quero deixar a vocês dois meus parabéns. E parabéns, o que significa? Todos os bens do céu e da terra. Das duas coisas, dos dois bens que nós precisamos para vocês. Vocês precisando, vou ter um amigo que vocês precisarem, né? Agradeço também a presença de todos, dos pais, dos padrinhos, de tanta gente que veio celebrar e fazer essa festa mais bonita.
daqueles que cantaram, estão cantando, de vocês profissionais, registrando esse acontecimento, eu agradeço a sua presença e que Deus e Nossa Senhora te abençoe sempre. Amém. E agora, Deus nos abençoe, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Que todos nós tenhamos uma ótima noite e que o Senhor sempre nos acompanhe.
Você parece no momento até saber o quanto eu estou sofrendo. Como eu, ninguém te ama.
16 dias, o mês de agosto do ano de 2003,
Nessa cidade comarca de Miguel Lopes, do estado de São Paulo, perante o meritíssimo juiz de casamento, cidadão Luiz Carlos Moreno Salles, comigo oficial substituto do cartório de registro civil,
gostaria de agradecer a presença de todos vocês. Obrigado por compartilhar este momento de grande alegria em nossas vidas. E agora vamos prestar uma singela homenagem aos nossos pais. Mãos de pai e mãos de mãe, benditas sejam essas mãos que nos acariciaram ao nascer, nos ampararam em nossos primeiros passos, nos cercaram de cuidados em nossas adolescências e nos abraçaram em nossa decisão. Essas mãos foram tão fortes nos momentos difíceis em que tivemos que dizer adeus às pessoas tão queridas. Foram também carinhosas nos momentos de ternura. São as mãos de pai e de mãe. Mãos que erguem seus filhos quando nascem e os mostram ao mundo. Mãos que executam o trabalho para sustentar sua prole. Mãos que todas as noites se elevam aos céus e pedem a Deus para que seus filhos sejam felizes. Mãos que acenam tristes ao ver seu filho partir, mas que abraçam calorosamente quando retorna. Essas são as suas mãos. Hoje, as nossas mãos, que um dia tocaram pela primeira vez, se entrelaçaram e se percaram para sempre. Abrem-se comovidas para receber essas alianças, símbolo do amor eterno. E mais tarde, estarão entregando a vocês o fruto dessa união, o neto, tão esperado, que aguarda suas mãos para recebê-lo e para abençoá-lo. Obrigado por serem nossos pais. Por vocês viveram nossas vidas.
coisa pra aquela foto do livro que está ali. Thank you.
Yeah!
Fogo de amor, ninguém apaga.
keep it.